Eu? Não, não, falta 30, falta 30. Vai, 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 vai. Obrigado, meu, pela filmagem. Não é sua cabeça, seu miserável. Passa na frente da filmagem, esse absurdo. Ô, bichão. Cinco, quatro, três, dois, um. Eu. Sobe, canhoto. Solta o jogo, os dois. Sai desses cantos aí. Joga no meio. Nessa filmagem aqui vai ficar horrível. Joga quatro golpes agora. Jab direto, jab direto. Você faz esquiva, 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 esquiva. Quatro vezes. Bora. Bora, bora, bora. Tá bem. Passa o movimento de quadril. A tua bunda fica quieta, só teu tronco tem que girar, tá? Isso aí. Remolation, chano remolation. Filmando, canhoto. Eu sou burro, mas não sou tanto assim, não. Filho da puta. Você tá achando que você mexer nessa porra, não, é? Bicho chato, velho. Todo mundo aí com todo mundo. Solta o jogo, os dois. Sai desses cantos aí. Joga no meio. Solta o jogo, os dois. Sai desses cantos aí. Joga no meio. Nessa filmagem aqui vai ficar horrível. Joga quatro golpes agora. Jab direto, jab direto. Você faz esquiva, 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 esquiva. Quatro vezes. Bora. Bora, bora, bora. Isso aí, lá vem ele. Passa o movimento de quadril. A tua bunda fica quieta, só teu tronco que tem que girar, tá? Isso aí. No remolation, no remolation.